Está começando aqui pela TV Câmara Caxias mais uma edição do Plateia. Cultura, arte, inovação, projetos sociais, esporte e muito mais. No programa de hoje, Órbita Literária, o gibi As Aventuras de Raul e Nino, Outubro Rosa com as Amigas de Peito e Alma, Lucas Leite com o aniversário da Elichette, o 13º aberto do Caxias Golf Club, exposição Faces do Feminino, agenda cultural e muitas atrações. E é claro, a nossa atração musical hoje com a banda Natural Dread. Muito bem-vindos ao Plateia. Boa noite. Estamos hoje com o Daltro Cassiano, o Álvaro De Lazari, a Ana Caroline e o Marco Sangalli, mas tem ainda aí o Fábio, o Neymar e o Gabriel, que não estão hoje, mas fazem parte da banda. Banda que existe desde o ano 2000, é isso? Quase 20 anos de carreira. É isso aí. Chegando aí ano 2000, Natural Dread, mês de agosto. Completa 20 anos, já 5 discos gravados aí. O quinto álbum, Na Fé de Cada Dia, o quinto trabalho da banda, isso, que vocês lançaram este ano. Já tem 3 videoclipes, é isso? Tem mais? Isso mesmo. A gente acabou de lançar essa semana passada, dia 12, Dia das Crianças, o clipe da música O Que Nos Resta. Música que está no último trabalho. Trabalho que a gente lançou no mês de... foi janeiro desse ano. E já está disponível em todas as plataformas digitais aí. Vamos falar um pouquinho sobre o reggae em Caxias do Sul. Se vocês já estão há quase 20 anos, completando 20 anos na ativa, é porque tem público para esse tipo de som aqui. Tem público sim. A Serra Gaúcha já é referência, assim, para quando passam os grandes nomes do reggae no Brasil, de passarem por aqui. Então, graças a Deus, e a Natural Dread também, a persistência de continuar fazendo reggae há tanto tempo, já pôde estar ao lado de todos esses grandes nomes aí que tiveram por aqui. Hoje com uma versão da banda mais reduzida, mais pocket, mas se não tem a percussão, tem bateria, tem outros instrumentos. Explica pra nós um pouquinho como é que é a formação de um show mais tradicional. Diz aí, Aninha. Do show tradicional, então, a gente tem teclado, tem o naipe de sopro, trompete, trombone, bateria, guitarra, contrabaixo, percussão. Tem também 3 vozes, então é um show bem completo. E quando a gente faz esse formato acústico, geralmente vem o Daltro, eu, o Marquinhos e o Álvaro, né? Vamos ver como é que fica esse formato acústico, então? O que a gente vai ouvir agora? Agora a gente vai ouvir a música Firme na Rocha, que tá nesse disco que foi lançado no último trabalho, isso. Isso. Então, Natural Dread aqui no Plateia, com vocês. Natural Dread aqui no Plateia. Já tem mais música, conversa um pouquinho mais com a banda. É só aguardar que daqui a pouco tem mais. Agora eu vou conversar com essa turma que está na mesa, num dos nossos espaços aqui dentro do Zarabatana Café, onde é gravado o programa Plateia. A turma do Órbita Literária, grupo que existe desde 2012 aqui em Caxias do Sul, está na sua edição de número 300. 301 já, a número 300 foi na última segunda-feira.
E uma das principais propostas é a difusão da literatura. Aqui nós temos na mesa a Jaqueline Pivoto, que é uma das fundadoras, o Cláudio Troian, o J.C. Fantin, a Magali Quadros e o Ernesto Sabedotti. Muito bem-vindos ao Plateia. Podem compartilhar este microfone. Troian, bem-vindo. Bacana, legal, obrigado. O Órbita Literária, na verdade, é uma nave espacial que busca estabelecer contato com todos os outros gêneros de arte, né? A literatura está no teatro, na dança, no cinema. A literatura está em todos os lugares, porque os homens começam a registrar a sua história através da escrita, do desenho e depois da escrita, e é a partir daí que a gente consegue organizar o que aconteceu antes e projetar o que poderá acontecer amanhã. Jaqueline Pivoto, eu quero perguntar como é que surgiu essa ideia, como é que foram as primeiras reuniões do Órbita Literária, como é que foi a evolução, tu tenha acompanhado. Bem-vinda. Obrigada. Então, como o Troian falou, que a literatura tem um papel importante para o desenvolvimento das pessoas, do indivíduo, e particularmente eu sentia que Caxias faltava um espaço para falar sobre isso, para as pessoas que curtem literatura, que gostam de debater literatura, se encontrassem e em torno dessa musa tão amada, né? E então surgiu essa ideia, foi antes do Órbita, nós tínhamos outros projetos, que eram projetos que o Troian também fazia parte, do Da Gaveta, com fanzines, com saraus literários, mas eram esporádicos, e a gente sentia a necessidade de criar um dia focado para literatura. E surgiu a segunda-feira como ideia, como dia específico. E onde eram as primeiras reuniões? Era no Aristos Café. E hoje é? Dois anos depois a gente migrou para o Do Arco da Velha, porque sentimos também essa necessidade de estar entre os livros. Só escritores podem participar ou leitores também? Quem é que participa? Não, os amantes da literatura. Todo mundo que curte literatura, porque a literatura está vinculada a várias outras artes também. O cinema, o teatro, e professores, enfim. Pessoas que gostam de ler, de escrever. Junto com a Órbita Literária tem também as oficinas literárias que formam os escritores, né? Então não é só debater sobre literatura, mas também saber a fazer literatura, né? Que dali também surgiram vários escritores que hoje já lançaram livros e tudo mais. Vou perguntar, o pessoal que está aqui na mesa, o Erni, a Magali, o J.C. Fantin, querem deixar um relato também sobre a participação? Como é que descobriram o Órbita Literária? Eu descobri o Órbita no segundo ano de existência dele, no primeiro eu não participei. Lá pela metade do segundo ano já entrei na organização dele. E em que pese não ser difícil organizar, é trabalhoso, porque eu estava imaginando antes de vir para cá, se a gente dispensasse um segundo para um comentário de cada órbita que a gente já fez, a gente ficaria 5 minutos falando só um segundo de cada um dos órbitas. São 300 que a 300 gente fez, edições. Fora, 301. Fora os que a gente recebeu o convite para ir em outros municípios, em outras ocasiões, em outros locais mesmo da cidade e de cidades da região. O Órbita Literário é um lugar onde impera o diálogo, em que as pessoas têm a capacidade de divergir do que o painelista está falando, e é órbita porque é uma roda em que as pessoas vão dialogar e divergem, interrompem, mas assim, ó, sempre de uma forma absolutamente elegante. Em 300 órbitas literárias que a gente teve, os ordinários, que são sempre nas segundas-feiras, às 20 horas, de março a novembro, então continua ainda durante esse ano, nós nunca tivemos um bate-boca, um grito, uma refrega, as pessoas pegar no tapa, levantar, botar o dedo na cara um do outro. Não, é um ambiente de diálogo. Mas tem algumas divergências, mas são tratadas de forma
de pensamentos literários diferenciados? As divergências ficam no campo do pensamento, da construção. E de várias divergências a gente já conseguiu construir muita coisa ali no Órbita. Nós tivemos órbitas memoráveis, nós tivemos órbita falando sobre Mein Kampf com presença de neonazista lá dentro. E cada um se portou de uma maneira elegante, não teve nenhuma cotovelada de lado a lado. Acredito. E assim, de recado, todo mundo convidado para os órbitas literárias. Nós não temos medo de segurar fio desencapado, nós não temos medo de discutir temas polêmicos, nós discutimos temas adultos e sempre estamos abertos. A participação é livre para todo mundo. Magali? O órbita é uma garra, né? Uma persistência de estar na 301 edições, não é? Então, mostra que há público, que há vontade, que é possível, principalmente isso, que é possível se manter ações permanentes e continuadas, persistentes, sempre progredindo, evoluindo, né? E se adaptando às novas realidades da cidade e da cidade. Completamente necessária, não é? E que não precisa se esperar para outros fazerem, né? A própria sociedade se organiza, os pensadores, os artistas, o consumidor de arte e cultura se organiza para viver essas experiências maravilhosas e que nos tornam cada vez mais humanos. J.C. Fantin, como é que descobriu o Órbita Literária? Eu vou dar meu relato aqui, que como a Jaque bem mencionou, o Órbita formou escritores, né? Formou artistas, formou opiniões. Exatamente. Faz pelo menos 4 anos que eu frequento o Órbita e quase 1 ano que eu faço parte da organização. E eu conheci quando eu estava publicando meu primeiro livro, graças ao Troian, né? Produzido pelo Troian. E daí, assim que eu comecei a frequentar o Órbita, eu vi que aquilo era pra mim, sabe? Era uma reunião de ideias, né? Uma reunião de conceitos, de opiniões, e que eu sempre me senti extremamente atraído, sabe? Cada encontro, em cada segunda-feira, abre um pouquinho mais a minha mente. Com certeza eu posso dizer que o Órbita moldou muito o meu caráter e o meu perfil artístico. Muito bem, belo depoimento. Eu vou conversar com outro grupo aqui e eu vou fazer uma pergunta para vocês, para ir conversar com eles. Estou vendo que tem um gibi aqui, história em quadrinhos, gibi. É literatura, Troian? Me explica. Quadrinhos é literatura, com toda certeza. E em especial, quadrinhos retrata de uma forma lúdica realidades que tem propostas a serem repassadas. E quando a gente vê aqui que quem assina esta obra é a Randon é mecenas na cidade de Caxias do Sul. Randon e cultura andam juntas. Então a gente fica muito feliz em saber que há mais um material gráfico, certamente se destina ao público infanto-juvenil, e nós damos loas a Randon por estar continuadamente contribuindo com o desenvolvimento cultural da cidade. Obrigado por enquanto ao pessoal do Órbita Literária. Eu vou me dirigir agora à outra mesa, aqui bem ao lado. E olha só que bacana a mesa do pessoal aqui ao meu lado, repleta de gibis, As Aventuras de Raul e Nino, uma história de sucesso. Estou com a turma aqui do Projeto Florescer. Eu vou conversar com a Cristina Fadanelli, que é coordenadora do Florescer. Bem-vinda, todos bem-vindos ao programa Plateia, Cristina. Obrigada por essa oportunidade. E enquanto eu escutava o pessoal da mesa ao lado, eu fiquei pensando o quanto a gente é feliz em poder trabalhar com jovens, que o programa, para conhecimento de todos, né, atende 360 crianças. A gente tem muitas veias, né, a gente tem muitas habilidades. A música é, a gente pode dizer, o carro-chefe do programa. Muita gente se dedica para a música, inclusive alguns desses jovens,
Mas não é só música, a gente trabalha com robótica, trabalha com a língua estrangeira. E a questão da literatura, ela vem muito forte, porque sempre no mês de maio a gente oferece às crianças alguns encontros, né, que a gente possa trabalhar as obras artísticas. Então a gente procura talentos assim, aqui da região, escritores que possam compartilhar um pouquinho as suas obras, os seus trabalhos, com as nossas crianças e jovens. E como é que foi a ideia para produzir as aventuras do Raul e do Nino? Quem é que roteirizou? Eu sei que o pessoal do Florescer, os beneficiários que ilustraram, foi isso? Isso. Então, assim, tínhamos a responsabilidade de pensar alguma atividade que fosse alusiva aos 70 anos da empresa. Esse ano estamos em festa. E o Regis, aqui presente, né? Regis, colega jornalista. Colega jornalista, que faz o nosso acompanhamento da assessoria de imprensa, veio com a ideia: por que não escrevermos, por que não reunirmos algumas histórias, né, dos fundadores, e a gente colocar isso na mão das crianças para ver que produção vem. E esse foi a ideia. E, de fato, reunimos um grupo, está faltando uma das meninas aqui conosco, e os meninos já estavam trabalhando no desenho, na ilustração. Aí juntou, né? Foi muito fácil, foi um trabalho muito gostoso. A Fabíola acompanhou muito de perto o trabalho deles. E esse trabalho resultou na primeira edição das Aventuras de Raul e Nino, que vem a mostrar o quanto é importante esse trabalho de literatura, esse trabalho que para nós é um trabalho de formiguinha, porque até então a gente não tinha feito nenhuma produção. Participamos sempre, em todos os anos da Feira do Livro. Teve um ano que a gente levou algumas fanzines que as crianças fizeram, mas não tinha sido uma coisa maior. Então, para nós, esse é um passo muito importante, colocar o talento desses jovens, né, as habilidades, e a gente ter a oportunidade de oferecer à comunidade caxiense, à comunidade, enfim, a gente sabe que isso aqui já foi longe, né, que os gibis já estão circulando por aí, mas oferecer à comunidade esse resultado de um trabalho de jovens que passam no turno contrário da escola, que estão conosco, que permanecem, alguns estão conosco há 8, 9 anos, e que eles estão buscando, enfim, os seus caminhos. Né? Regis, eu estou vendo aqui nos primeiros quadrinhos que tem um bom humor aqui, já tem os personagens, o Raul e o Nino, descendo de carrinho de lombo, uma ladeira. Como é que foi a inspiração aqui para pegar essa trajetória do Raul Randon, irmão, e me transformar em personagens crianças dessa forma bem humorada? A partir da reunião de informações e, né, dessa ideia de criação do gibizinho, eu comecei a ler o livro Os Olhos de Quem Vê, que contava a história do seu Raul, e também alguns fatos narrados no documentário sobre o seu Raul. E para passar isso para as crianças, por eles não ter essa prática diária, estão aprendendo também, a gente solicitou a imagem a um ilustrador profissional, o Charles Segatti, né? E depois eu adaptei as histórias em cima. São tudo fatos reais, mas que se deu um toque assim, humorado, mais jovial, para contar essa história justamente para o público infanto-juvenil. E acho que fomos felizes com esse resultado. Muito bem, empresto o microfone aqui que eu vou passar agora para o Yonder, é isso? Um dos beneficiários do Grupo Florescer. Ele vai me contar então como é que foi participar da produção desse gibi. Gosta de ler histórias em quadrinhos e foi legal participar? A primeira vez, quando me chamaram, falaram: ó, a Cristina quer falar contigo. Daí eu falei: bah, o que eu fiz? Daí ela falou, conversou comigo que eu ia participar, ajudar a ilustrar o gibizinho do seu Raul. E pra mim foi uma honra, tipo, de 300 crianças, 5 ser escolhida pra fazer um gibi desse é uma baita honra.
Qual é a tua idade, Yonder? Tenho 16 anos. 16 anos. Pretende seguir por essa área, de repente, no futuro? Ilustrador, fazer desenhos, quadrinhos? Bah, não é... De repente, né? Não... Valeu a experiência aqui. Não, é... Eu gosto de desenhar e tudo mais, mas não é... Não é o que eu planejo pro futuro. Muito obrigado. Eu sei que vocês têm que ir em breve, então eu quero agradecer aqui a Cristina pela participação no Plateia. Parabéns e sucesso, e que venham outras edições. Muito obrigado, Cristina. É, com certeza o pessoal já está preparando, né, pensando numa segunda edição. Muito bem, obrigado novamente. Sejam sempre bem-vindos aqui ao Plateia. Agora a gente vai um pouquinho mais com música aqui no Plateia. Pessoal da Natural Dread, o que é que nós vamos ouvir agora? Agora será então a sua luz. Vamos lá, então, Natural Dread aqui no Plateia, com vocês. Vamos fazer um rápido intervalo e já voltamos. Pessoas à mercê da escravização, mortes e armas, bombas implantadas, tentaram a todo custo nos fazer reféns, mas não conseguirão, pois ali Selassie é o rei de todos os reis, trazendo alimentação a todo coração, lutando firme e forte como um leão. Mas que barbaridade! A tua música é um valor do Rio Grande que ganhou o mundo! É, mas tem valores que não podem sair daqui! É verdade! Com a campanha Valores que Ficam, todos que fazem a declaração no modelo completo podem transformar a vida de milhares de crianças gaúchas sem gastar nada, apenas destinando 3% do imposto devido para o Fundo Criança. Fale com o seu contador e escolha fazer o bem aqui! Uma campanha da Assembleia Legislativa e entidades parceiras. De volta com o segundo bloco do programa Plateia, aqui pela TV Câmara Caxias. Agora nós vamos ver uma matéria bem bacana feita pelo repórter Gustavo Tamagno Martins, mostrando uma exposição chamada As Faces do Feminino. Gustavo, com você. Então, Márcio, eu vim até o Colavoro São Vito, aqui no centro de Caxias do Sul, para conhecer a exposição Faces do Feminino, que evidencia as representações da mulher sob a ótica de três artistas plásticas da cidade. A curadoria é da professora e doutora Cristine Tedesco. Bom, a exposição Faces do Feminino, ela é formada, construída, pensada a partir de diferentes representações do feminino, das artistas Jane Santos e o Maratonon e Isadora Gadzi. Então, elas trabalham com diferentes técnicas e sempre com o tema do feminino, e é isso que o público vai encontrar aqui. É um feminino que ele é bonito, né, formado por imagens de grande beleza, e ao mesmo tempo é um feminino espinhoso, é um feminino que se confronta, é um feminino em movimento, em metamorfose, né, então convidando o público para confrontar essas diferentes visões sobre o feminino. Está havendo um movimento muito importante, muito relevante por parte das mulheres que têm saído da esfera privada quase que exclusivamente e passaram a ocupar espaços nos lugares públicos. E é isso que eu procuro representar nas mulheres que eu pinto. E acho que tem muita importância esse movimento, essas metamorfoses, tirando as mulheres do meio exclusivamente da casa, do lar, porque possibilita que elas participem também do mundo do trabalho, com isso elas têm um resultado financeiro e ganham independência, autonomia financeira, que eu considero muito importante para todas as pessoas, independente de gênero.
artista, quando ele produz, a intenção dele, claro, é uma forma de a gente expressar aquilo que está dentro da gente, mas também a gente quer que isso seja transmitido para o público, que ele sinta, de certa forma, o que o artista quis transmitir. Então, não é assim, um quadro não é feito só por ele. Ele realmente, quando tu cria ele, tu cria alguma coisa a mais. E é essa coisa a mais que o público vê quando ele vai ver uma exposição. Aquela coisa que está entre linhas, né? Que no momento que tu está criando, tu está fazendo aquilo que é uma coisa tua, mas que tu sabe que vai ser lida e vista de formas diferentes pelo público. Isso é a grandeza da arte, né? Que tu faz uma coisa, mas ela tem muitos caminhos, muitas visões, muitas leituras, né? Bom, então a exposição acontece de 18 de outubro a 1º de novembro, das 10 da manhã às 18 horas. Né? A gente vai ter mediadores que vão receber o público aqui, então não precisa agendar horário. E é um convite, então, pro público confrontar essas diferentes facetas do feminino, pensando sempre que a imagem não apenas representa, mas também ajuda a construir. E uma imagem bem olhada é uma imagem que nos desconcerta e, por isso, provoca o questionamento e a mudança da linguagem, a mudança do pensamento. Então, nós convidamos todos para prestigiarem e confrontarem essas facetas e interpretações do feminino. Essas belíssimas obras que representam as múltiplas facetas das mulheres podem ser conferidas até o dia 1º de novembro. Não deixem de dar uma passadinha aqui no Colavoro San Vito, Avenida Júlio de Castilhos. Vale a pena, hein? Márcio, é contigo. Muito obrigado, Gustavo. Vale mesmo a pena visitar a exposição. E olha só, eu já estou ao lado das meninas da ONG Amigas de Peito e Alma da Serra Gaúcha. Já a gente vai conversar, mas a gente quer ouvir um pouquinho de música. Mas agora, Natural Dread. Mas deixa eu só fazer uma perguntinha antes. Eu sei que algum de vocês trabalha também com produção, traz shows de reggae para Caxias, para a região. Como é que tem sido essa batalha de trazer shows de reggae para cá? Isso, eu também, né, da Outro, tenho a minha produtora Underhoods Produções, e quando surge a oportunidade de trazer alguns nomes do reggae nacional e internacional, eu costumo linkar aqui com as apresentações da banda, até pra gente criar esse tipo de aliança com o restante do reggae que existe no mundo, né? Então a gente já tocou ao lado dos grandes nomes nacionais do reggae e ao lado dos maiores nomes também internacionais do reggae aqui em Caxias. Inclusive, já trouxe para Caxias um dos filhos do Bob Marley? Isso, Julian Marley e The Wailers, né? A banda que acompanhou o Bob Marley durante a carreira dele toda. Então, privilégio enorme, além de trazer, estar junto no palco, tocar, né, junto com esse pessoal, assim, não tem preço. E além de Bob Marley, referência óbvia, o que mais que a banda curte? Além de reggae, vamos descobrir aí. Acho que é um pouco de tudo aqui, a galera é bem eclética. Eu também, quando eu iniciei minha carreira musical, já fui por um lado mais tradicionalista, regionalista gaúcho. O pessoal também tem outras vertentes aqui, a Linha pode falar um pouco. Marcos, samba, MPB. Eu mesma saí da igreja, né? E depois fui conhecendo mais de tudo, assim. Mas, nossa, no início eu gostava até de heavy metal. Era uma coisa bem... bacana. Música boa, pra mim, é o que há. Por causa que tem muita música boa de diversos estilos. Até um sertanejo de raiz é bom, né? Então, tudo a gente tem que saber apreciar, né? O Álvaro também é bem eclético, né? Daquele jeito. Tá sem o microfone ali, mas fala por ele. O que, que ele gosta? É bem eclético? Michael Jackson. Michael Jackson, Curtis Mayfield. Muito bem. Vamos ouvir o que agora? Vamos com vocês. O Caminho, também compõe também esse do novo disco. Isso. E também tem clipe recém-lançado dessa música aí no YouTube, para quem quiser procurar Natural Dread no YouTube, a gente tem nosso canal lá com okay. Os nossos clipes atuais e antigos também disponíveis lá. Isso. Com vocês então, Natural Dread aqui no Platéia. Bem, me darão o que é preciso pra viver, então vá
logo atrás. Busca evoluir. Até mesmo no pior momento já não lhe abandonará. Busca evoluir. Pois ali a sua mão quem sempre guiará. Hoje vou me ver no olho do outro para poder me enxergar. E o brilho que ali está é a certeza que com já no amanhã nós iremos prosperar. Natural Dread aqui no plateia. Aplausos, pessoal. Já conversamos mais e tem mais música. Agora sim eu vou conversar com as meninas da ONG Amigas de Peito e Alma da Serra Gaúcha. Bem-vindas. Eu vou conversar com a Lisiane, a Amanda e a Caroline, que vai me contar um pouquinho da história. Desde 2013, vocês estão à frente também do Banco de Perucas, que funciona no Hospital Geral. Me conta um pouquinho dessa história. Bem-vindas. Obrigada. Agradeço a oportunidade em nome do grupo. Então, o Instituto Amigas de Peito e Alma da Serra Gaúcha foi criado em 2013 a partir do encontro de pacientes que estavam fazendo tratamento do câncer de mama, de 3 a 4 meninas que se encontraram e descobriram algo em comum, o medo do enfrentamento de uma doença que é muito séria e de que não existia um grupo em Caxias especificamente que tivesse esse suporte psicológico do câncer de mama, né? Essas moças se encontraram e resolveram criar o Instituto Amigas de Peito e Alma da Serra Gaúcha, que hoje tem como objetivo o acolhimento, né, de pacientes e a divulgação de informações e ajuda a mulheres que estão enfrentando, né, esse tratamento do câncer de mama. Lisiane, como é que foi a tua descoberta da ONG, do grupo? Como é que é a tua história? O que tu pode, gostaria de contar pra gente para inspirar outras pessoas a procurarem o grupo? Boa noite, obrigada pela oportunidade. Eu tive o diagnóstico com 33 anos e a minha oncologista, a doutora Rita, viu que eu estava numa situação assim com muito medo, né, enfrentando, e ela disse: eu vou te levar para te conhecer umas meninas. Quando eu cheguei lá no grupo, foi que eu vi, na verdade, que a cura era possível, porque eu vi uma menina com uma idade menos do que eu estava com 33, ela tinha 32 anos, e ela já tinha passado 4 anos do tratamento. Estava bem bonita, bem saudável, e aí, a partir daquele momento, eu vi que eu também poderia vencer, né? Então, é natural a gente sentir medo, a gente ter muitas dúvidas. E o nosso trabalho é exatamente esse. É levar informação, o nosso exemplo, né? Que é possível. Câncer de mama tem cura. Ainda é o que mais mata muitas mulheres no Brasil. É 15 mil casos por ano. O Rio Grande do Sul, ele ainda é um dos que mais dá o diagnóstico. Por isso que a gente é o campeão, né? Dessas mortes aqui no Rio Grande do Sul. Então a gente tem esse trabalho. Hoje eu sou vice-presidente voluntária, né, do Instituto Amigas de Peito e Alma, e fazendo bem esse trabalho de conscientização, porque não existe um exame que detecte o câncer de mama. O que existe é o autocuidado, as mulheres conhecerem as suas mamas, para daí sim ter um diagnóstico quanto mais rápido, mais efetivo, né? Muito bem. Amanda, como é que foi é a tua história? Como é que tu descobriu o grupo? Então, eu descobri indo no banco de peruca para pegar uma peruca emprestada, no caso, né? Daí eu conheci as meninas e rapidamente elas me trouxeram pro grupo. Muito importante o apoio. Eu gostei muito, eu sou voluntária lá agora também.
e também tento trazer mais pessoas que estão precisando de ajuda. Como é que funciona o banco de perucas especificamente? Como é que as pessoas podem ajudar? Quem é que pode ter acesso? Como é que funciona? O banco de perucas, na verdade, ele é um dos braços, né, do nosso grupo. Ele funciona dentro do Hospital Geral, né, no setor de oncologia, de alta complexidade do Hospital Geral. A gente tem um atendimento lá todas as quartas-feiras, das 13 às 17 horas. E é um atendimento gratuito. Né? A gente, lá é emprestada a peruca para paciente que está fazendo tratamento oncológico, não só de câncer de mama, mas para a mulher que está fazendo tratamento oncológico e precisa desse apoio. Né? É emprestada a peruca por 6 meses de forma gratuita. E também é doado lenços, é doado chapéu, mas além de tudo isso também é feito o acolhimento no banco de perucas, porque muitas vezes as mulheres vão lá não só na busca do cabelo, mas como é no caso da Amanda também, mas na busca de uma palavra, né, de alguém que já passou, porque as meninas, as pessoas que atendem no banco de perucas são ex-pacientes. Faz toda a diferença esse atendimento de vocês. Exatamente. Tô vendo que tem um material explicativo que é câncer de mama, prevenção e sintomas. Esse material é distribuído. Inclusive, vocês têm canecas alusivas que já foram utilizadas para tomar um cafezinho aqui. Sim, o nosso trabalho é voluntariado, né? A gente não tem recurso nenhum. Todos os recursos que vêm são através das nossas palestras, a venda da nossa caneca, da nossa camiseta, né? A gente paga todo o nosso material de divulgação, a gente dá gratuitamente, faz palestras também gratuitamente nas empresas, porque o nosso trabalho é exatamente isso, é tentar tocar no coração de mais mulheres que tenham esse autocuidado para ter esse diagnóstico, quanto mais rápido, melhor, né? Mas quem quiser contribuir pode entrar em contato, pode ajudar de alguma forma? Sim. Estou vendo aqui e-mail, Facebook, site. Sim, temos sim, pode nos encontrar no Facebook, né, ou do nosso grupo, ou também pessoal, meu, Lisiane Silveira, as meninas também, né? A gente é muito procurada, né? Hoje mesmo a gente está dando acolhimento a duas meninas que estão chegando no grupo, porque nos procuram, né? Então, a gente faz tudo isso com o maior prazer. Tem idades? Tu falou meninas, o que dá pra gente pensar em termos de idades? A gente fala meninas, Márcio, porque assim, ó, cada vez o diagnóstico é mais cedo, tá? A gente já teve meninas com caso de 27 anos, 28 anos, eu com 33 anos, outras meninas com 32, enfim, todas as idades. Mas a gente se preocupa muito porque cada vez mais jovens a gente tá vendo esse diagnóstico. Embora exista a lei que é dos 49 anos, né? Dos 40 aos 49 anos, a exigibilidade da ecografia e da mamografia, mas a gente sabe que não é a realidade, tá? A realidade é que cada vez mais meninas jovens estão com esse diagnóstico, que só aumenta o número, né? Muito obrigado pela participação de vocês, parabéns pelo trabalho, espero que a gente tenha ajudado também a espalhar um pouquinho da mensagem do que vocês têm feito nesses últimos anos. Nós que agradecemos, obrigado. Lisiane, Amanda e Caroline. Obrigada. Certo? A gente vai fazer um rápido intervalo, a plateia vai fazer um breve intervalo, mas antes vamos de música, Natural Dread, para chamar o intervalo? Não deixe para depois. Muito bem, Natural Dread aqui no plateia, já voltamos.
Todos os dias, criminosos portando este objeto colocam em risco a vida de pessoas inocentes. E a próxima vítima pode ser você ou quem você mais ama. O telefone nas mãos de quem passa trote é uma arma que congestiona linhas, atrapalha a brigada militar e pode tirar a chance de socorrer pessoas e evitar crimes. Ajude a brigada militar. Ligue 190 apenas em caso de emergência. De volta com o terceiro bloco do programa Plateia aqui pela TV Câmara Caxias. E sempre falamos de esporte, geralmente esporte amador ou esportes que não são tão populares ou tão conhecidos do grande público. Hoje vamos falar de golfe. Meus dois convidados são José Carlos Bassanese, presidente do Caxias Golf Club, e o Enio José Rossati, que também faz parte do Caxias Golf Club. Muito bem-vindos ao Plateia. Bem-vindo. Obrigado, obrigado pela oportunidade, Márcio. Uma satisfação estar aqui. Seu Bassanese, conta um pouquinho da história do Caxias Golf Club. Quando surgiu aqui em Caxias, um pouquinho da história do golfe aqui na cidade. Muita gente nem imagina que se joga golfe por aqui. É, na verdade, nós temos em Caxias um campo maravilhoso, muito bacana. Isso começou com alguns pioneiros, logicamente, o Paulo Bellini, o Carlos Mazzocchi, Rui Reiner, e outros companheiros que compraram uma área aqui em Fazenda Souza, dentro da área de bacia de captação, com esforço muito grande de todo mundo, porque o golfe no Brasil não é o esporte número um, né? A gente sabe assim. É difícil bater o futebol, né? Mas existe e tem adeptos, muitos. Mas sim, nós temos, com o esforço do pessoal que nos antecedeu, nós temos um grupo aí de uns 50 atletas hoje que participam, que vão para competições. Com o esforço desse grupo, nós conseguimos construir um campo muito bacana. Muito, muito bacana, muito desafiador. O esporte por si só, ele é muito prazeroso. É uma pena que tão pouca gente participe, porque ele é relaxante, ele é prazeroso, ele é integrativo. E nós temos, assim, vai desenvolvendo. Se imagina que realmente, com o desenvolver do tempo, vá se conseguir agregar um público bem maior, mas por enquanto realmente assim, é uma dificuldade que se tem, porque não está dentro da cultura da população brasileira a questão do golfe, né? Mas neste final de semana tem o 13º aberto do Caxias Golf Club, dias 19 e 20 de outubro, é isso? Etapa válida para o ranking gaúcho. Sim. Enio, pode falar um pouquinho como vai funcionar essa etapa? Temos, e o Enio fala. Claro que sim. Obrigado pelo convite, Márcio. Bem-vindo. É um prazer aqui falar em nome do Caxias Golf Club, salientar que a gente respeita muito a natureza e o meio ambiente, não é? Mas esse evento que a gente tem esse fim de semana, ele faz parte de um calendário organizado pela Federação Rio Grandense de Golfe, e nós somos uma da etapa, não é? Esse é o 13º aberto do Caxias Golf Club. Ele tem um troféu que é em homenagem ao Paulo Bellini, que a gente vai entregar no domingo, não é? Nós vamos receber em torno de 60 ou 70 jogadores do estado, representando os clubes co-irmãos, não é? E realmente é um evento que vai monopolizar o clube na sexta, sábado e domingo, não é? No domingo a gente tem uma parte social, né, o qual inclusive a gente convida os teus telespectadores que nos visitem, que apareçam no golfe, serão muito bem recebidos. É possível o público participar, visitar, assistir essa etapa do aberto? Sim, é possível. Evidentemente que assistir golfe é um pouco diferente que assistir outros esportes, porque teoricamente quem quiser assistir, assiste melhor se acompanhar a turma jogando, não é? Evidentemente que também dá para ficar parado, tem a saída, onde o jogo começa no tido 1, como se diz, não é? E dali também dá para assistir, quer dizer, o pessoal inicia o jogo e todo mundo pode ver, sem problema. Muito bem. Antes que eu esqueça, aqui vamos destacar que o José Carlos Bassanese,
ex-vereador, ex-presidente da Câmara Municipal de Caxias do Sul. Bem-vindo, né? Novamente, estamos na TV Câmara Caxias, então, uma honra. Legal, muito obrigado. E sim, eu tive a satisfação e a oportunidade lá em 80, a partir de 83, 88, de participar do Legislativo Caxiense, inclusive na condição de presidente. Foi um período muito, sem dúvida nenhuma, muito marcante da minha vida. Me ensinou muito e alguma coisa que tem hoje também devo àquele período, né? Muito bem. Uma última dica, então, se alguém está assistindo, bah, nunca pensei, mas tive vontade, quero começar a jogar golfe. Dá para fazer num espaço menor, comprar o equipamento, jogar numa chácara, num lugar? O que, que dá para fazer se alguém tem vontade e acha que é coisa que demanda muito dinheiro? Não, Márcio, como diz o nosso presidente aqui, ele não tem que jogar lá com a gente. Tem que jogar lá no Caxias Golf Club. É evidente que existem golfistas que têm nas suas casas o que a gente chama de putter green. O tal do mini golf que a gente vê nos filmes. É um mini golf, um negócio mais ou menos assim. Mas o bom é estar no campo de golfe. O ambiente é fantástico, como eu disse. Quando a gente tem um respeito absurdo pela natureza, pelo meio ambiente, então isso torna aquele ambiente fascinante. Nós, inclusive, temos lá no golfe uma série de condições para quem quiser começar a jogar. A gente permite que durante um certo tempo a pessoa vá lá, treine, conheça o esporte, não tenha custo nenhum, não é, a não ser o de deslocamento e tudo mais, e vai aprender a jogar golfe. Estão todos convidados, a gente abre o clube para a comunidade, não é? É uma questão que a gente faz muita questão de ressaltar. O clube é aberto à comunidade, quem quiser nos visitar será muito bem-vindo. Muito obrigado pela participação de vocês. Ficou feito o convite, então, para participar dessa etapa. José Carlos Bassanese, Enio José Rossati. Ficou feito o convite, então, para o aberto do Caxias Golf Club neste final de semana. Muito obrigado, sejam sempre bem-vindos ao Plateia. Márcio, me permita só o seguinte, só é possível estar realizando essa 13ª etapa do nosso aberto, porque temos a parceria da Pré-Vale, da Winelands, da Fedriz Seguros e da Marco Polo. Muito obrigado. Muito obrigado pela participação. Obrigado, Bassanese. Valeu, muito obrigado. Boa noite. Muito bem, e agora nós vamos chamar a nossa agenda cultural com a Mayara Galon. Qual é a boa para esse final de semana, Mayara? Oi, Márcio. Oi, pessoal. A primavera chegou com muitos eventos legais, então vamos conferir. Sábado tem a 7ª Conferência Municipal da Cultura. A conferência tem por finalidade discutir a cultura de Caxias nas suas dimensões simbólica, cidadã, econômica e transversal. Ela começa às 8h30 da manhã e segue até às 5h30 da tarde. No mesmo dia, tem mostra coreográfica de dança de salão. 5 escolas vão participar do encontro e o objetivo é mostrar a união entre elas e fomentar a prática de dança de salão na cidade. É às 6h30 da tarde no Teatro Municipal Pedro Parente. No domingo, a Ozux apresenta o 13º Concerto de Primavera. Vão ser tocados clássicos do samba raiz, sob a regência do maestro Manfredo Schmidt, com os convidados especiais Bruna Balbinot, Lu Astral e banda e roteiro de Germano Weirich. É às 10h30 da manhã no estacionamento do CETEL, na UX. Ainda no domingo, tem a apresentação da 7ª temporada da mostra musical Tum Tum Instrumental. Por meio da diversidade, da representatividade e da valorização cultural, a mostra reúne 13 artistas de diversas regiões do Brasil e da América Latina para apresentações em Caxias. As atrações da quarta noite de Tum Tum são os grupos gaúchos Rodrigo Nazif Trio e As Tubas. É às 7h da noite no Teatro Municipal Pedro Parente. Domingo também tem a comemoração dos 7 anos da Elixá, personagem desse painel aqui atrás. É às 3h da tarde no Instituto Quindim. E o Márcio vai conversar com o criador da personagem, Lucas Leite. Volto contigo, Márcio. Muito obrigado, Mayara. É isso mesmo, eu já estou aqui ao lado do Lucas Leite, o criador da menina gato, da personagem da Elixá, e também da Júlia Pelissari, que também tem parte nessa criação. Vocês vão me contar essa história, como é que foi? Bem-vindos ao Plateia. Beleza, bem agradecido de estar aqui podendo falar, né, do nosso projeto. E também temos a presença do pequeno, como é que é o nome? O Aruan. A gente está fazendo um ciclo assim, de comemorando
os 7 anos da personagem, né? Foi uma ideia que eu tive em 2012 e fui desenvolvendo quando eu estudava Belas Artes na Federal Rural do Rio de Janeiro. Tu é natural do estado do Rio de Janeiro, Lucas? Natural do estado, de Araruama. Eu sou fluminense, não sou carioca, só pra quem nasce no estado é fluminense. Em Caxias eu sou carioca, né? mas eu sou fluminense, na verdade. Enfim, eu desenvolvi esse projeto porque minha área nas artes visuais é de ilustração e a arte de rua chegou como uma maneira de divulgar esse projeto, né? Que é um lance gráfico, infantil, bem lúdico. E com o tempo a rua foi sendo o lance principal e por onde as pessoas mais conhecem, né? E em 2015, né? Tive a ideia em 2012. Em 2015, pensei, eu preciso ir para uma cidade grande e que entenda isso, né? Que eu consiga passar esse projeto, né? De fazer uma narrativa urbana, né? Uma coisa próxima, assim, do Gentileza, né? Gentileza já era Gentileza. É o Profeta Gentileza, né? Era um artista também que divulgava pela cidade essas mensagens, assim, eu me inspirei muito nisso e... Imortalizado na música da Marisa Monte? Pode ser, eu não conheço, na verdade. É, existe sim, a música. Sim. Enfim, ele é... Pintaram tudo de cinza, né? É, essa música Pintaram mesmo. Pintaram tudo de cinza. Pode crer, ele, enfim, é uma referência, é bem conhecido no Rio. E aí, a ideia foi em 2015 ir para Porto Alegre, né, divulgar esse projeto, fazer sem saber muito o que estava fazendo, né, na verdade. E logo eu conheci a Júlia, né? E a gente... A Júlia é de Caxias do Sul? Sim. Sim, eu sou aqui de Caxias e eu estava morando em Porto Alegre na época, né? Morei lá 8, 9 anos. E aí a gente se conheceu e começou a trabalhar junto, né? Eu sou fotógrafa e jornalista. Então a gente trabalha junto no projeto, eu faço comunicação, produção. E hoje em dia eu participo também da concepção, né? Não desenho, mas a gente constrói as exposições, as ideias junto, assim. E desde quando começou a Elixá? Como é que é a pronúncia correta? O Lucas estava me explicando que tem algumas variações. Ah, depende, eu chamo de Elixá ou Elixa. Elixa é, também. É bem de gato em francês, falando. Então quem souber francês pode falar melhor do que eu. Quando surgiu a personagem, vocês imaginaram que ela ia tomar essa proporção que tomou? Porque... Quando eu tive a ideia, assim, foi só uma maneira de botar pra fora uma coisa que eu sentia, né? E com o tempo eu vi que... Tá na rua, tá dessa maneira, em tamanho real, tinha uma ligação muito forte com as pessoas, assim, né? As pessoas se tocavam muito, né? Então eu falei, então eu quero isso, né? Porque eu sentia muito, estudando arte, que não conseguia chegar nas pessoas, né? Era muito fechado, assim. Então eu falei, então é isso que eu quero, mesmo sem saber o que ia acontecer. Mas eu sabia que era algo muito profundo que estava rolando, que era algo muito interno, uma mudança interna, sair da onde eu morava, enfim, ir para um lugar que não era novo para mim, mas assim, fazer coisas novas, né? É, mudar a mente, assim, me tornar vegetariano, assim, enfim, várias coisas internas que estavam acontecendo, eu sabia que ia ser alguma coisa, no mínimo, grandiosa, né? Um dia. Tanto que vocês viram na nossa agenda cultural... Faz parte do cenário da Legal. Viva Arte da nossa, desde o início do primeiro plateia. Sim, foi bem bacana ter ido lá naquela vez. Não posso deixar de falar de um momento um pouco, digamos assim, no mínimo interessante, inusitado. Sim. Tem essa questão da pichação, da intervenção urbana, onde termina um, começa outro, é tudo a mesma coisa. Que teve um momento da prisão, enquanto tu estava fazendo o desenho ali na Praça das Feiras. Isso. Então, é o que... É, eu estava fazendo um desenho ali, como eu já tinha feito algumas vezes, assim, né? 3 vezes eu já tinha desenhado na Praça das Feiras e como eu... Desde que eu comecei esse projeto, eu sempre fiz esses trabalhos, assim, ao ar livre, né? Bem tranquilo, com todo o meu material disposto, sempre de dia, né? Claro que acontecem algumas variações, né? Mas assim, a ideia é essa, né? A ideia não é só o registro que tá ali, mas é o ato, né? É um pouco performático nesse sentido, né? De tu tá ali e fazer e tocar as pessoas naquele momento. As pessoas estão ali e estão vendo. Então, acontece uma mudança
no pensamento, assim, por que esse cara está fazendo isso? E tem essa questão do espaço público. Se é público, a gente pode ocupar, mas aí não pode, tem essa questão. Pois é, assim, né? O chão também, né? Que geralmente é feita, na maior parte das vezes, é feita no chão, né? Uhum. Então, esse questionamento também, né? Bom, é o chão, né? O chão também é privado, o lugar onde a gente pisa, enfim, é... O chão é... É propor essa questão, né? Pro mundo, assim... Acho que tem a ver. Lucas, Júlia, muito obrigado por terem participado aqui do Plateia, mas antes de encerrar, deixa contato, onde é que o pessoal pode acessar, tem redes sociais, tem site para ver mais da Elixá, de outros personagens? A gente tem essas duas exposições, né, que é uma é no Quindim, que é no Instituto de Leitura Quindim. Comemorando os 7 anos da personagem. Sim, trazendo outros personagens também, né? E fica no Moinho da Cascata. Vai acontecer até o dia 9 de novembro. 9 de novembro. E também acontece no Refúgio Arte Café, que é na Casa Paralela, a exposição Greve Geral, que abriu ontem, né? E fala um pouco mais do início dessa personagem, dessa ideia. E, mais uma coisa... São as atividades que vão acontecer no Quindim, né? Que sempre que acontecem exposições no Quindim, o pessoal propõe atividades lá, né? Para o público, né? E pode! E aí vai ter dia 24, semana que vem, na quinta, uma oficina de como foi o processo de criação do livro. E no sábado, dia 27, né? No domingo, vai ter uma oficina lúdica de prática para pais e filhos, né? Muito bem representado aqui. E só para finalizar, a gente tem Instagram e Facebook, que é... O Instagram é Elixá1961, que é o ano que ela nasceu. Eu já sigo. E o Facebook é /Elixá. Ok, muito obrigado novamente e sucesso com a personagem e nas outros trabalhos que vocês vierem a desenvolver. Muito obrigado. Valeu. O programa Plateia vai ficando por aqui. Aplausos. O programa Plateia está quase terminando, mas a gente vai conversar um pouquinho mais com a nossa atração musical de hoje para encerrar. Antes de encerrar, Natural Dread. Obrigado por terem participado, terem topado essa ideia. A gente que agradece. Comentários finais, querem falar de shows, contatos? Então, vamos deixar aqui nossas redes sociais, né? Facebook, Natural Dread Reg Raiz, Instagram, naturaldread.reg. Tem o nosso canal também no YouTube, com os clipes disponíveis aí. E a nossa agenda da semana, do mês, né, de outubro, dia 18, no Zanusi, um acústico, e dia 26... na Casa Paralela. A gente vai estar fazendo um som também. Ok, então. Daltro, Álvaro, Ana e Marcos, além do Fábio, o Neymar e o Gabriel, que não estão aqui hoje, muito obrigado a todos. O programa Plateia vai ficando por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. TV Câmara Caxias, Cidadania, que a gente vê. Mas vamos com música. Obrigado. Quantos índios ainda vão chorar? Quanta sujeira se espalhar? No mar, no mar. Quanta gente ainda vai morrer pela mão daqueles que só querem ter? Não importa o preço nessa guerra do poder. Hoje quem mata usa até a migalha. Somos humilhados pelos fanados que...